revele. Que surpresa agradável! Não tem nada que valha a pena. Bombarde! Na minha opinião, quatro feitiços de proteção. Rebelde! Bombarde! Eu soube que centauros são mais silenciosos. A prova é que essa doeu. Petrífico! Oh! Petrífico soltado! Revelio! Quando a gente acabar aqui, vou direto para o cabeça de jato. Bombarda! Maravilha. Você não é páreo pra mim. Rebelde. Repare. Revele. Petrífico total!
Revelio! É uma aranha grande mortal. Vamos ver o que tem na manga dessa vez, Merlin. Revelio. Bombarda!
Revele. Lumos, descendo. Flipendo. Revelio. Lumos. Você tá bem, que ótimo. Aí está você.
Parecia que estava com tanta pressa. Os caçadores acharam minha avó. Alguém me reconheceu no salão do Rabocórnio e eles foram até ela. Como assim? Ela está bem? Ela tá bem, mas eles estiveram na casa dela, nossa casa. Pensaram que eu enviaria o ovo pra lá. Ela disse que eles reviraram o lugar inteiro procurando pelo ovo, gritando que nós os prejudicamos muito. Sinto muito, Poppy. Fico feliz que ele esteja bem. Acho que ninguém poderia imaginar uma coisa dessas. Eu devia saber. Subestimei os caçadores. E agora outra criatura tá em perigo. Como assim? Os caçadores se recusaram a sair de mãos vazias. Então levaram os valiosos diários que a vovó descobriu quando pesquisava criaturas raras. Um deles tem teoria sobre um lugar secreto dos pomorins, que se acreditava extintos há muito tempo. Que tipo de criatura é um pomorim? É um pequeno pássaro com penas douradas. É incrível! Ele tem asas rotativas que permitem mudanças rápidas de direção. Na verdade, o pomo de ouro do quadribol é baseado no pomorim, que era realmente usado na prática do esporte há centenas de anos. Por que os pomorins são valiosos para os caçadores? Eles podem fazer muito mais dinheiro com pomorins do que lutando com dragões. As penas e olhos do pomorim dourado são incrivelmente valiosos. É por isso que se acreditava estarem extintos. Eles foram caçados por bruxos até o fim. Se os caçadores acharem alguns agora, eu não quero pensar nas condições em que eles seriam criados e mortos por lucro. Onde esses pomorins estão supostamente escondidos? Vovó disse que os diários eram enigmáticos, o que é bom. Talvez os caçadores não sejam espertos o bastante para achar os pássaros. Pelo que ela lembra, os diários só falavam que a chave para encontrá-los estava na luz da lua. Vovó acha que isso restringe o número de lugares. Pelo jeito, você não vai deixar os caçadores chegarem nem perto dos pomorins. Vovó quer que eu fique fora disso. Mas eu sei que ela ficaria arrasada se os caçadores forem atrás dos pomorins. Isso se eles existirem. Nós tínhamos o elemento surpresa do nosso lado quando salvamos aquela dragão. Mas os caçadores estarão em alerta agora. Precisamos de aliados que odeiem os caçadores e nos ajudem. Que valorizem as criaturas tanto quanto... Pelas barbas de Merlin, você é genial! Os centauros, eles vão querer proteger os pomorins a todo custo. Acho que a gente tem que falar com os centauros. Vamos ter que nos aproximar deles com cuidado. A situação com eles está tensa. Ainda assim, acho que eles são a única esperança. Eu vou pensar nisso. Assim que tiver um plano, eu te aviso. Não acredito que ficamos presos naquele escritório. Nunca mais volto lá. Falou com o meu tio? Queria ter notícias melhores sobre o seu tio e a Amy. E então? O que ele disse? Ele não quer ver você perto de Feldcroft.
Ou da Anne. Eu precisava impedir aquele duende de matar minha irmã gêmea. Ele não tem o direito de me manter longe dela. Se ele acha que isso vai me fazer desistir da Anne, está muito enganado. Ele também disse que não vai tolerar nenhum uso de magia das trevas. E que se descobrir que qualquer um de nós usou, vai contar pro professor Black. Não importa se a relíquia envolve magia das trevas. Ela é a chave pra salvar a Anne, pra reverter a maldição. Eu não vou deixá-la morrer. Tenho que enviar o brasão pra Anne. Ela vai entender que precisamos nos encontrar. Eu não tô entendendo. Não é nada, só uma ideia. Agora estou mais determinado do que nunca a descobrir o poder dessa relíquia. O que quis dizer com enviar um brasão pra que a Anne encontre você? Tínhamos acabado de perder nossos pais e estávamos arrumando as coisas pra ir viver como Salomão. Não podíamos levar tudo. Ela estava organizando cuidadosamente os pertences. Uma caixa de artefatos da família. Joias, cartas e fotos antigas. Até que pegou um brasão feito à mão e sem pestanejar entregou ele pra mim. Era o favorito dela. Isso vai te proteger, ela disse. Não tem nenhum encantamento, mas guardei ele comigo até hoje. É assim que vou me comunicar com a Anne. Vou entregar o brasão junto com planos pra um encontro. Tenha cuidado, Sebastian. Se o seu tio interceptar a mensagem, vão expulsar a gente. Mesmo que o Omnis esteja zangado com a gente, ele não morre de amores pela família. Ele usaria seus contatos como diretor se precisássemos de ajuda. Vou esperar notícias suas, então. Obrigado. Muito obrigado por estar ao meu lado em meio a tudo isso. Mandarei uma coruja quando tiver novidades. Não acredito. Que injusto estar pendurado aqui. Todos querem. Revelio! A professora Hedwig trabalhava para o Ministério. Atrasos? Talvez esteja se esforçando de novo. Revele! Revelio!
Alô, Homora. Revele. Não acredito que ficamos presos naquele scriptorium. Nunca mais volto lá. Revele. Mas pode deixar que vamos falar pra ele o quanto você o detesta. Quem diria que alguém tão jovem como eu poderia salvar a vida do meu tio? Revelio! Revele. Revelio.
Lumos. Revelio! Revelio! Conhecendo o Amit, ele deve ter estudado aqui. Revelio! Alô, Romora. Revelio!
Revelio!